Matheus Alves, novo EP 2019. Já procuramos nos especializar um pouquinho mais na nossa área, no nosso forró, e também agregar alguns estilos de fora para o nosso forró, é isso que está no nosso EP, que acabou de sair agora, com 5 faixas, sendo 4 inéditas. A gente procurou agregar um pouco de pop, de sertanejo, tudo no forró que a gente faz. A primeira música, ela se chama Rotina de Carência, fala um pouco do que tá na moda, né? A sofrência, esse negócio mais agarrado, mais puxadinho aqui, mais introspectivo. E a outra música é a música Perfil Falso, que é uma música também que tá na atualidade, fala um pouco de balada, essas coisas, uma música mais pra cima. Então a gente procurou trazer os dois extremos do EP, que são bem representados hoje nesses dois clipes. Ei, o baterista tem que fazer igual aquele cara. Arriquel, meu. A gente está procurando cada vez mais fazer com que Campina Grande conheça o nosso trabalho, porque o que a gente tem para a nossa vida é que a gente tem que crescer de dentro para fora, né? A gente vem buscando espaço dentro de Campina Grande para após crescer para toda a Paraíba e para o Brasil posteriormente.